Bom dia, mais uma manhã com Deus, priorizando a palavra de Deus, e nesta manhã do dia 30 de junho, nós vamos meditar de Salmos do capítulo 103 ao capítulo 105, e que a paz do Senhor encha o teu coração nesta manhã. Salmo 103, para mim, é a declaração de alguém apaixonado por Deus. Né? Nós vamos ver que o Salmo 103 vai nos falar, né, de um Deus que não para de trabalhar, que está sempre cuidando daqueles que nele confia. É um Deus que perdoa, um Deus que cura. Expressão do Salmo 103. E ele começa, e eu gosto bastante da versão tradicional, né, revista atualizada. Ele diz assim: bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Na versão Anote, que é a nova versão transformadora, ele diz assim: todo o meu ser louve ao Senhor. Louvarei o seu santo nome de todo o meu coração. Todo o meu ser louve ao Senhor, e que eu jamais se esqueça das suas bênçãos. Na outra versão, que eu não se esqueça dos seus benefícios. Ele perdoa todos os meus pecados e cura, nessa versão, todas as doenças. Na outra, é aquele que cura todas as minhas enfermidades, né? Aqui ele fala, ele perdoa todos os meus pecados e cura todas as minhas doenças. Ele me resgata da morte e me coroa de amor e misericórdia. Na versão RA, ele me coroa de benignidade. Ele enche a minha vida de coisas boas. E a minha juventude é renovada como a águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus planos a Moisés e seus feitos aos israelitas. O Senhor é compassivo e misericordioso, lento para se irar e cheio de amor. Não nos acusará o tempo todo, nem permanecerá irado para sempre. Não nos castiga por nossos pecados, nem nos trata como merecemos. Olha só. Pois o seu amor por aqueles que o temem é imenso, como a distância entre os céus e a terra. De nós, ele afasta os nossos pecados, tanto como o Oriente está longe do Ocidente. O Senhor é como um pai para os seus filhos, bondoso, compassivo para aqueles que o temem, pois ele sabe como somos fracos e lembra que não passamos de pó. Nossos dias na terra são como o capim, como flores do campo. Desabrochamos, né? O vento sopra, porém desaparecemos, como se nunca tivéssemos existido. Mas o amor do Senhor é para aqueles que o temem. Dura de eternidade a eternidade. Sua justiça se estende até os filhos dos que guardam a sua aliança. O Senhor fez os céus, dos céus o seu trono, de onde reina sobre todas as coisas. Louve ao Senhor todos os anjos, os poderosos que executam os seus planos e os que cumprem cada uma das suas ordens. Sim, louve ao Senhor os exércitos dos anjos, os que o servem e fazem a sua vontade. Louvem ao Senhor tudo que ele criou, todas as coisas em todo o seu reino. Todo ser louve ao Senhor. Na outra versão, todo ser que respira, louve ao Senhor. É assim que ele finaliza o Salmo 103. E o 104 vai falar, né, da soberania de Deus e toda a criação dele. Olha só, todo o meu ser louve ao Senhor. O meu Deus, o Senhor,
Como és grandioso, estás vestido de glória e majestade, envolto no manto de luz. Estende a cortina estrelada dos céus e põe as vigas de tua casa nas nuvens da chuva. Faze das nuvens o teu carro de combate, e cavalgas nas asas do vento. O vento são os teus mensageiros e as chamas do fogo os teus servos. Firmastes o mundo sobre os seus alicerces para que jamais seja abalado. Vestiste a terra com correntes de água, com água que cobriu até os montes. Por tua ordem, as águas fugiram. Ao som do teu trovão, saíram correndo. Montes se ergueram, vales afundaram, ao nível que tu decretaste. Estabeleceste limite para as águas, para que nunca mais cubram a terra. Fazes as fontes derramar água nos vales, e os riachos correm sobre os montes. Todos os animais bebem dessa água, e os jumentos selvagens matam a sua sede. As aves fazem ninhos junto aos riachos. Da sua habitação celeste envias chuva sobre os montes e enches a terra com o fruto do teu trabalho. Fazes o pasto crescer para os animais, permitas que na terra se cubra do seu alimento, vinho para alegrar o coração, azeite para fazer brilhar a pele e pão para dar força. As árvores do Senhor são bem cuidadas. Os cedros do Líbano que ele plantou. Nela as aves fazem ninho, no cipreste cegonha tem o seu lar. No alto dos montes vivem as cabras selvagens e nas rochas esconde-se os coelhos silvestres. Fizeste a lua para marcar as estações e o sol sabe a hora de se pôr. Envia a escuridão e se faz noite quando vagueiam os animais do bosque. Os leões jovens rugem por sua presa, saem à procura de alimento que Deus lhes provê. Ao amanhecer, eles se recolhem, voam da toca para descansar. Então as pessoas saem para serviço aonde trabalham até o entardecer. O Senhor, que variedade de coisas tu criaste. Fizeste todas elas com sabedoria. Aliás, está o oceano vasto e imenso, cheio de seres de todo tipo, grandes e pequenos. Por ele passam os navios e o Leviatã, que criaste para brincar no mar. Todos dependem de ti, para lhes proverem alimento os que necessitam. Quando tu lhes dás, eles os recolhem. Abres a mão para alimentá-los, e eles ficam satisfeitos. Se te afasta deles, porém, enche-se-o de medo. Quando lhe retiras o fôlego, morre e voltam ao pó. Quando sopra o teu fôlego, novos seres são gerados e renovas a face da terra. Que glória do Senhor, e que ela permaneça para sempre. O Senhor tem prazer em tudo o que criou. Basta um olhar e a terra estremece. Com um simples toque faz a fumaça e os montes fumegar. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver e louvarei ao meu Deus até o último suspiro. Todos os meus pensamentos lhe sejam agradáveis. No Senhor eu me alegrarei. Desapareçam da terra todos os pecadores e deixem de existir para sempre os perversos. Todo o meu ser louve ao Senhor e louvado seja o Senhor. O 105, deem graças ao Senhor e proclamem o seu nome. Anunciem entre os povos o que ele tem feito. Olha só, né, a ordem que recebemos. Cantem a ele, cantem louvores a ele, fale todas as suas maravilhas, exultem em seu santo nome. Alegre-se todos que buscam o Senhor, busque ao Senhor com força, busque sua presença continuadamente. Olha só, não é?
Tem gente que deixa para buscar a Deus somente quando vai no culto no domingo. Misericórdia. Olha aqui a ordem. Busquem sua presença continuadamente. Lembre-se das maravilhas que ele fez, dos milagres que realizou, dos juízos que pronunciou. Vocês que são os filhos do seu servo Abraão, descendentes de Jacó, são seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus. Vemos sua justiça por toda a terra. Ele é fiel em sua aliança para sempre, ao compromisso que firmou com 1000 gerações. E a aliança que fez com Abraão, o juramento que fez a Isaac, ele confirmou em Jacó por decreto, ao povo de Israel com aliança sem fim. Darei a vocês a terra de Canaã, como uma porção de sua herança. Assim declarou quando eles ainda eram poucos. Um punhado de estrangeiros lá em Canaã vagaram de uma nação a outra, de um reino a outro. E, no entanto, não permitiu que ninguém os oprimisse. Em seu favor, repreendeu reis. Não toquem no meu povo escolhido e não faça mal aos meus profetas. Mandou vir a fome sobre a terra de Canaã e cortou a provisão de alimento. Então enviou um homem adiante deles, José. Foi vendido como escravo. Feriram os seus pés com correntes e com ferros prenderam o seu pescoço. O Senhor pôs José à prova, até chegar a hora de cumprir a sua palavra. O faraó mandou chamar José e o libertou. E o governante de nações ele se tornou. O faraó lhe abriu a prisão. José foi encarcerado no palácio real e se tornou José foi encarregado do palácio real e se tornou administrador de todos os bens de Faraó. Tinha toda a liberdade de instruir os assistentes de Faraó e ensinar os conselheiros da corte. Então Israel chegou no Egito. Jacó viveu como estrangeiro na terra de Cã. O Senhor multiplicou o seu povo até que se tornaram mais numerosos que os seus opressores. Voltou os egípcios contra o seu povo e eles tramaram contra os servos do Senhor. Mas o Senhor enviou Moisés, seu servo, Arão, a quem havia escolhido. Eles realizaram sinais entre os egípcios. Olha que coisa extraordinária o 105. Ele vai trazendo uma retrospectiva da grandeza e do cuidado de Deus, da fidelidade. E será que isso só aconteceu ao povo de Israel? Faça uma retrospectiva também da sua vida e veja quão bom é o Senhor. Olha só, ele diz, tirou o povo do Egito cheio de prata e ouro. Os egípcios se alegraram quando eles partiram, pois muito o temia. O Senhor estendeu sobre o povo uma cobertura de nuvem e lhe deu fogo para iluminar na escuridão. Quando pediram carne, enviou codornas, saciou a fome com pão do céu. Partiu uma rocha e dali jorrou água. Correu como um rio pelo deserto, pois ele se lembrou da santa promessa que havia feito ao seu servo Abraão. Tirou o povo do Egito com alegria, os seus escolhidos com celebração. Deus e o seu povo deu ao seu povo as terras das nações, e eles colheram o que os outros haviam plantado. Tudo isso aconteceu para que guardassem os seus decretos e obedecessem às suas leis. Louvado seja o Senhor. Deixa eu orar por você. Senhor, nesta manhã, colocamos diante de Ti o nosso coração, a nossa vida, e que haja sempre uma expressão de gratidão em nós de tudo que o Senhor tem nos feito. Pois grande é o Senhor e muito digno de louvor. Em nome de Jesus, amém. Deus te abençoe.